Olá, alunos do Gran Cursos, muito boa noite a todos que estão acompanhando mais uma transmissão ao vivo aqui em nosso canal. Para aqueles que não me conhecem, eu sou o Rafael Barbosa, professor de Administração Geral e Pública no Gran e vou acompanhá-los com um dos eixos temáticos da área 7 do Concurso Nacional Unificado. É... Primeiramente, agradeço aí a presença da Carol, do Ismar, Igor, Luciana, muito obrigado pela presença de vocês. Espero que esse evento, apesar de breve, seja útil e relevante na preparação de vocês e ele foi preparado com muita atenção, com muito carinho e eu peguei algumas questões mais recentes da Sesgran Rio para a gente analisar alguns conceitos básicos e fixar alguns pontos relevantes que certamente devem aparecer na prova de vocês, porque são temas muito comuns, eu diria. Então, sem mais delongas, vamos à tela, vem comigo. Olha lá! É... Aqui, pessoal, é uma junção de um bocado de temas. Boa noite, Jefferson. Obrigado aí pela presença. Aqui é uma junção de um montão de temas. É, são vários teminhas espalhados no edital de vocês que eu compilei. E aí, vamos lá. Vamos aqui para a primeira questão de 2023 da Sesgran Rio. Olha lá. Uma importante utilização da análise das variações orçamentárias é na avaliação de desempenho. Os dois atributos de desempenho mais comumente mensurados são. Bom, pessoal, quando a gente fala quais são os atributos de desempenho mais comuns, é eficiência e eficácia. Esses são os mais comuns. Eficiência e eficácia. Então, o gabarito aqui dessa questão é a letra D. Agora, nós temos que ter em mente que, se não soubermos distinguir eficiência, eficácia e efetividade, pode dar zebra. E aí eu já deixo um registro que é o seguinte: lá em políticas públicas, você tem outras perspectivas acerca desses conceitos. Lá em políticas públicas, a gente fala em eficiência operacional, eficiência administrativa. É... Então tem várias definições de eficiência. Aqui é a definição básica. E aí eu quero que vocês fiquem com essa definição básica bem clara na moringa. Vamos lá. É... Primeiro você vai mentalizar o seguinte: toda organização é composta por entrada, processamento e saída. Então, a gente coloca aqui três setinhas: uma primeira seta, na qual a gente destaca a importância das entradas para o bom funcionamento de uma organização. Quando eu me refiro a entradas, vamos colocar aqui: entradas são os recursos provenientes do ambiente externo necessários ao bom funcionamento da organização. Podemos chamar de inputs. Aí você vai parar e pensar: essas entradas vão para a organização e são processadas e transformadas em saídas. Então vamos lá. O que, que nós temos aqui? Temos o processamento. Que é onde ocorre a transformação das entradas em saídas. Então aqui nós temos as saídas. Aí eu quero que vocês parem e pensem agora no seguinte. Entrada, transformação, saída. Onde é que está o meio, onde é que está o fim? Você passa uma linha vermelha aqui e fixa o seguinte: dessa linha vermelha para trás é meio, da linha vermelha para frente é fim. Então, aqui, onde se discute meios, minha sugestão é que vocês pensem primeiro no conceito de eficiência. Então, uma primeira afirmação que vocês vão fixar sobre a noção de eficiência é que ela envolve. Os meios. Primeira afirmação, então coloque: eficiência relaciona-se aos meios. Aí você vai parar e pensar: se ela está relacionada aos meios, é comum a gente conceituar eficiência como economia dos meios. O que, é que são os meios? São os recursos necessários para o bom funcionamento da organização. É o processo para transformar as entradas em saídas. Então, a eficiência relaciona-se a entradas e ao processamento. É o meio. Agora, olha só. Eu quero que você dê um passinho a mais e coloque o seguinte: sempre que pensarmos em eficiência, ela envolve o uso racional e econômico dos recursos. Então, se você utiliza os recursos disponíveis de modo racional e econômico, você é eficiente. Se você não faz isso, você é ineficiente. É, a Fernanda está perguntando do material. Pergunto ao meu nobre operador ali se o material está disponível aí na descrição do vídeo, tá? tá? Tá. Vai ser disponibilizado, pessoal. Assim que for disponibilizado, é só atualizar aí que ele aparece para você, tá bom, Fernanda? Obrigado pela participação. Vamos nessa. Dando seguimento, então, eficiência relaciona-se aos meios. Eficiência é a economia dos meios. Eficiência é o uso racional e econômico dos recursos. Então, a eficiência, pessoal, está associada a fazer da forma mais econômica possível. A eficiência relaciona-se ao melhor caminho para fazer. Pode pensar nela como o melhor caminho. Isso aqui ajuda bastante a fixar esse conceito. Agora, olha só, quando eu avanço aqui à frente, adiante, a gente vai se deparar com o um conceito de eficácia. Note o seguinte, quando eu me referir à definição de eficácia, minha sugestão é que você pense primeiro no grau de atingimento dos objetivos, ou seja, a eficácia relaciona-se aos fins. Então, quando você pensar em eficácia, ela, ela é diretamente atrelada aos fins. Então, você pode pensar nela como o grau de atingimento dos objetivos/metas da organização. Caso a organização alcance suas metas, nós temos eficácia. Caso ela não alcance, não temos eficácia. Simples assim. Então, esses dois conceitos são de extrema relevância para a administração. Agora olha só. Nós podemos adicionar nessa brincadeira um terceiro conceito. Opa! Qual seria o terceiro conceito? É uma terceira seta aqui, ó. Pode colocar uma terceira setinha. Essa terceira e última seta eu quero que vocês se relacionem com um conceito um pouquinho mais abrangente. Aqui a gente tem o que a gente chama de, out, de impacto. Vamos pôr impacto. Ou outcome. O que, que seria isso aí, pessoal? Isso aí já é um conceito que vai além da eficiência e eficácia, é o conceito de efetividade. Aí eu quero que você pense no seguinte. Quando eu falar efetividade, algumas palavras-chave são importantes para destacar esse conceito. Uma palavra-chave de extrema importância é impacto. Então, o que é a efetividade? A efetividade relaciona-se ao impacto positivo produzido pela organização. Essa é a definição de efetividade. Então, efetividade, pensa em qual palavra? Impacto. Aí eu quero que você pense no seguinte: se produziu impacto positivo, significa que gerou valor para o cliente. Então, efetividade significa gerar valor para o cliente. Lembrando que esse valor decorre de aspectos tangíveis e intangíveis. Nós podemos acrescentar aqui ainda que, se gerou valor para o cliente, nós temos satisfação do cliente. Agora, olha só que interessante. Uma forma que eu achei há muito tempo atrás num guia de gestão de desempenho do governo, que é bastante útil para nós, é relacionada a campanhas de vacinação. E no presente momento, a, a principal campanha de vacinação é contra a dengue. Então, olha só, vamos supor que determinado governo tenha estabelecido como objetivo. Então, preste atenção, eu estou definindo aqui um objetivo. Qual o nosso objetivo central? Nosso objetivo central é vacinar todas as crianças entre quatro e doze anos contra a dengue. Aí eu quero que você preste atenção no seguinte: o que, que é isso? É o meu objetivo. Aí você vai parar e pensar. Tem quantas formas de alcançar o um mesmo objetivo? Pessoal, pela teoria geral dos sistemas, pela equifinidade, tem várias formas de você alcançar esse objetivo. E aí eu vou colocar para vocês aqui duas formas. Vou colocar a forma A e a forma B. Então, duas possibilidades aqui para chegar no mesmo objetivo, a forma A, a forma B. Então, olha só, o caminho A e o caminho B são diferentes no seguinte sentido. O caminho A é uma linha reta até o objetivo, o caminho B é uma linha toda torta até o objetivo. Eu preciso que você mentalize isso porque eficiência é o melhor caminho. Então, qual desses caminhos é o melhor? O A, porque é uma linha reta que vai direto ao objetivo. Qual não é tão bom? O B, porque dá muita volta. Se eu transformo isso em dinheiro, o que, que nós podemos mentalizar? O caminho A, vamos lá, vamos botar aqui que o caminho A vai custar 100 milhões aos cofres públicos. E espera-se concluir isso em um ano. O caminho B, vamos lá. Vai custar aos cofres públicos um bilhão. Olha que tragédia. E espera-se concluir isso em quatro anos. Olha que terror. Aqui eu quero que vocês prestem atenção no seguinte: se eu pego o caminho B, ele obviamente é o caminho da ineficiência. Se eu pegar esse caminho B aqui, ó, eu vou ter um caminho completamente ineficiente. Aqui eu tenho ineficiência. Por que ineficiência? Porque eu estou gastando demais para alcançar um objetivo. É o caminho da ineficiência. Agora, se eu pego o caminho A, muda tudo. Por quê? Porque o caminho A é o caminho da eficiência. Porque eu estou gastando menos recursos. No melhor dos mundos, espera-se que os gestores, seja no setor público ou no setor privado, peguem os caminhos eficientes para alcançar os objetivos de forma eficaz. Caso o objetivo seja alcançado, nós teremos eficácia. Caso não seja alcançado, não teremos eficácia. Agora, olha só o ponto interessante. O que, que se espera com a campanha de vacinação contra a dengue em crianças entre 4 e 12 anos? O que se espera é produzir algum impacto. E aí, qual é o impacto que nós queremos produzir aqui nessa brincadeira? O impacto seria, por exemplo, a erradicação da dengue. No público-alvo, no caso público-alvo, crianças entre 4 e 12 anos. Agora, olha só: se acontecer um cenário pior, olha só a tragédia aumento do número de casos no público-alvo. Note, não produziu impacto positivo. Então, se eu tenho a primeira hipótese, erradicou a dengue, eu tenho aqui o que a gente pode chamar de efetividade. Satisfação do cliente. Aqui a gente tem uma política que foi efetiva, uma medida que foi efetiva, uma ação efetiva. Agora, se aumentou o número de casos, caramba, deu ruim. É para chorar isso aqui. Aqui não houve efetividade. Aí, aqui eu quero que vocês percebam agora o pulo do gato. Olha só. Se eu pego o caminho A, alcanço o objetivo e erradico a dengue no público-alvo, eu fui eficiente, eficaz e efetivo, porque eu peguei o melhor caminho, alcancei o objetivo e produzi impacto positivo. Agora, olha só. E se eu pegar o caminho B? Alcançar o objetivo e erradicar a dengue. Eu não fui eficiente, mas fui eficaz e fui efetivo. Então, aquela equação que as pessoas ficam repetindo de que eficiência mais eficácia é igual a efetividade não necessariamente é verdade. Por quê? É possível ser efetivo sem ser eficiente. Por exemplo, eu venho aqui e pego o caminho B: vacino as crianças e erradico a dengue. Opa, peguei o caminho da ineficiência, mas fui eficaz e efetivo. Então, preste atenção: para ser eficaz, você necessariamente tem que ser eficiente? Não é possível não ser eficiente, tá aqui o caminho B que é a prova disso, e ainda assim ser eficaz. Agora, olha só, é possível ser eficiente sem ser eficaz? Não. Por quê? Não tem como você gastar pouco e não alcançar resultado nenhum. Se você gasta pouco e não chega em resultado nenhum, você desperdiçou recursos, não há que se falar em eficiência. Então, note, a eficiência pressupõe um certo grau de eficácia, mas a eficácia não necessariamente pressupõe eficiência. Quer ver um negócio mais legal? Tem como produzir impacto positivo sem ser eficaz? Não. Você só vai produzir algum impacto positivo se você alcançar algum objetivo. E esse objetivo pode ou não produzir impacto positivo. Então, a efetividade pressupõe eficácia. Mas. a eficácia não pressupõe efetividade. Quer ver? Olha só. Peguei o caminho A. Fui eficiente. Alcancei o objetivo, fui eficaz, mas houve um aumento no número de casos no público-alvo. Opa, não foi efetivo. Então você tem uma medida que foi eficiente, foi eficaz, mas não foi efetiva. Então, é possível não ser efetivo e ser eficaz? Sim. Como é que é possível não ser efetivo e ser eficaz? Muito simples, pessoal. É só você pegar esse caminho aqui, ó. Eu pego aqui o caminho A da eficiência. Pego aqui o, a eficácia. E não produz impacto positivo. Fui eficiente, fui eficaz, mas não fui efetivo. Essas três medidas são as mais importantes, são as mais comuns. Agora, dessas aí qual que é a mais recente efetividade qual que são as mais tradicionais eficiência e eficácia é por isso que nessa questão ele colocou eficiência e eficácia como as mais comuns mas note aqui tem efetividade ó tem efetividade por aqui mas quais são as mais comuns os dois atributos do desempenho mais comumente mensurados são eficiência e eficácia até porque a efetividade é muito difícil de ser mensurada porque mensurar o impacto positivo de algo no ambiente no qual a organização opera não é tão Simples. Vamos lá! Então, gabarito aqui da questão, letra D. Vamos nessa! 2. No setor comercial de uma grande empresa de moda, houve uma encomenda maior do que o esperado. Como resultado, a direção informou a todos que, para aquela situação, teria de atingir a meta de produzir mais 20% de peças nos próximos 30 dias. O atingimento de uma meta está relacionado ao conceito de... Aqui é muito simples, pessoal. O que ele está querendo medir? Atingimento de uma meta. Se a meta foi ou não alcançada, nós estamos discutindo eficácia apenas. A eficácia mede o grau de atingimento das metas. Por essa razão, você pode vir aqui e marcar que o gabarito é a letra A, sem gastar muita energia. Vamos nessa. Questão de número 3. Sobre a metodologia OKR. O que, que você tem que ter em mente, pessoal? O que diabo é esse OKR? Bora lá? Primeiro você vai separar da seguinte maneira. Ó, metodologia. OKR. Vamos lá. Primeiro, isso aqui é uma metodologia utilizada no planejamento. E aí nós vamos separá-la em Duas dimensões. A primeira dimensão é o O, a segunda dimensão é o KR. Muito simples, né? Quando eu me refiro ao O, o que é isso aqui? O O, você vai pensar em objetivo. Então, o que é o O para nós? O O nada mais é do que o objetivo. Quando eu falar KR, o que é o KR? É o resultado-chave. Aí você vai parar e pensar no seguinte. Quando eu falo O, que é o objetivo, esse O, ao definirmos ele, temos que ter em mente que ele será qualitativo. Então, o O é qualitativo. Quando eu me refiro ao KR, o que você vai lembrar sobre ele? Você vai lembrar sobre ele que ele é quantitativo então por exemplo nós podemos definir um objetivo básico vamos colocar aqui um objetivo qualquer vamos colocar aqui um exemplo ó. É, exemplo aumentar a satisfação dos clientes Pronto, esse é o nosso objetivo. Agora, como nós podemos construir os resultados-chave? Vamos lá. Coloque aqui, ó, exemplos. Para esse objetivo, eu posso construir vários resultados-chave. Vamos colocar exemplos. Vamos até melhorar. É, vamos pensar aqui em dois exemplos de resultados-chave. Por exemplo, aumentar a satisfação do cliente. Opa, mas eu quero aumentar a satisfação do cliente. De quanto para quanto? Como é que está isso aí? Então, olha só. Aqui eu quero reduzir o número de reclamações de 20% para 10% até o próximo mês. Opa, note, esse exemplo aqui é quantitativo. Eu estou dando claramente aqui qual é o ponto. Eu quero diminuir de 20% para 10% o número de reclamações até o próximo mês. Eu estou sendo específico, mensurável, atingido. Estou seguindo aqui aquela regrinha do smart. Aí você vai parar e pensar agora no seguinte: é outro exemplo que a gente pode colocar, outro resultado-chave que pode decorrer desse objetivo qualitativo. Olha só: aumentar. O índice de retorno dos clientes de quarenta por cento para cinquenta por cento nesse trimestre. Aqui eu quero que você preste atenção no seguinte. Eu estou definindo um objetivo quantitativo, um objetivo, não, um resultado-chave, a gente tem que se ater essas nomenclaturas aqui. E estou estabelecendo um prazo específico no trimestre. Aí você vai perceber o seguinte: que nessa metodologia OKR, nós estamos olhando para o longo ou para o curto prazo. Note que a gente aqui tem uma ênfase maior no curto prazo. Então aqui nós temos ênfase em planejamento. De curto prazo. Definindo objetivos e resultados-chave específicos. Você tem que fixar ainda o seguinte: esses objetivos e esses resultados-chave devem ser comunicados a todos. Então, o OKR é caracterizado por ter uma ampla transparência. Para que todos tomem ciência de quais são os objetivos e resultados-chave. Outra coisa, ao definir os objetivos e resultados-chave, deve-se fazer isso de forma participativa. Então, esse modelo incentiva uma gestão participativa, democrática, aberta. Entre outros aspectos, aí eu peço que você volte comigo a questão. É... Notem que eu peguei questões de outras bancas, por quê? Porque a Cesgranrio Rio não tem questões sobre OKR, então eu fui em busca de questões de outras bancas. Então vamos lá, vem comigo. Olha lá, sobre a metodologia OKR, assinale a alternativa correta. Ah, é uma metodologia de gestão que pode ser compreendida de modo simplificado como uma fórmula para definir metas a partir de um objetivo e um conjunto de resultados chaves esperados? É isso, pessoal. Aí, qual é o ponto-chave aqui? Bora lá! Ela é uma metodologia de gestão? É. Que pode ser compreendida de modo simplificado, como uma fórmula para definir metas? É uma fórmula para definir metas, a partir de um objetivo. Esse objetivo aqui é o O, lembrando que ele é qualitativo. E um conjunto de resultados-chave esperados, que são o KR, lembrando que eles são quantitativos. E para um mesmo objetivo podem ser definidos vários resultados-chave. É, essa aí está com cara de ser a resposta. Vamos ver a B. É uma metodologia de gestão de pessoas? Nada a ver. É uma metodologia de planejamento. É uma metodologia de comunicação que combina canais digitais analógicos? Olha só, pessoal. O, os, os OKRs devem ser comunicados, mas é uma metodologia de planejamento. Então, não faz sentido. D, é uma metodologia de comunicação? Não, é de planejamento. É uma ferramenta de programação de computadores? Viagem das galáxias. Então, a resposta é a letra A. Vamos ver outra questão sobre os OKRs? Olha só. Aqui eu deixei um textinho, pessoal, que resume aí para vocês os aspectos básicos do OKR. Então, você que está acompanhando aí ao vivo, dá um print, mas tem no material também, sem medo de ser feliz. É, só não vou gastar nosso tempo aqui. Vamos embora. Olha só essa questão da FCC. De acordo com o método OKR, consistente em uma das ferramentas contemporâneas de planejamento no âmbito das organizações, os denominados resultados chave, preste atenção, ele pediu resultado chave. São caracterizados como guias operacionais a serem seguidos pela organização para atingimento das metas qualitativas e quantitativas, estas que são desdobramentos dos objetivos propriamente ditos, essa aqui está fazendo muita confusão entre quantitativo, qualitativo. Vamos pôr uma interrogação aqui. Ó. Vamos na outra. Correspondem a metas quantitativas. Para. O que, que é um resultado-chave? Resultado-chave é uma meta quantitativa, com impacto direto no atingimento do objetivo. Bom, olha só, nós temos o O e nós podemos ter vários KRs atrelados a esse O. Então, os KRs são, de fato, metas quantitativas com impacto direto no atingimento do objetivo estabelecido, este último de natureza qualitativa e que traduz o que a organização pretende atingir. Olha só essa aqui, ficou linda. Essa aqui descreveu perfeitamente a metodologia OKR. Vamos embora. C. Ostenta caráter qualitativo? Não, ostenta caráter quantitativo. Consistem nas principais habilidades que devem ser desenvolvidas pelos integrantes da organização? Não, nada a ver. Viagem das galáxias. Representa a dimensão tática do planejamento estratégico consistentes em um conjunto de ações a serem implementadas para atingimento dos objetivos estratégicos estabelecidos? Viagem das galáxias. Qual que bateu no OKR certinho? A letra B. Essa letra A misturou os conceitos, pessoal. Então, mais adequada aí é a B. Questão, gabarito, letrinha, B. Bora! Questão. Comperve. Os OKRs são uma ferramenta para executar a estratégia de uma organização. Analise as afirmações abaixo sobre essa ferramenta. 1. Um, deve ser definida de forma top-down, sem os colaboradores? Falso, pessoal. Uma característica da metodologia OKR é que ela é participativa. Talvez como um desdobramento da administração por objetivos. Dois. É executada em ciclos longos? Falso. Ela é executada em ciclos curtos. Ela é orientada para o curto prazo. E aí eu volto aqui naquele textinho que eu deixei para vocês para destacar o seguinte, pessoal: um dos, uma das principais características dessa ferramenta é que ela tem ciclos curtos, normalmente de 3 a 6 meses. Normalmente, mas não é uma regra, não é algo absoluto. Mas ela é orientada para ciclos curtos três é pública e transparente por padrão bom quando a gente fala em OKR ele tem que ser público e transparente ele é publicado e os objetivos e os resultados chave devem ser transparentes aqui ok sem erro seu principal objetivo é motivar os colaboradores na execução das metas? Verdadeiro também, por quê, pessoal? Quando você define objetivos qualitativos e resultados-chave quantitativos e comunica isso a todos, isso gera um maior engajamento, gera um maior comprometimento, principalmente em razão das pessoas terem participado da definição dos objetivos e resultados-chave. Então, nós podemos afirmar, sim, que um dos principais objetivos é motivar os colaboradores na execução das metas. Então, a 3 e a 4 estão corretas, pessoal. Logo, nosso gabarito é a letra... B de bola. Vamos nessa. Questão 6, essa do Sebrasp. No contexto do planejamento estratégico, a definição de objetivos segue, entre outras, a abordagem de objetivos e resultados-chave, que tem como premissa estabelecer um único resultado-chave para cada objetivo. Errado, pessoal. Errado por quê? Eu posso definir para um mesmo objetivo vários resultados-chave, não há necessidade de ter apenas um único. E aí vocês vão falar, tá, mas ela não é mais voltada para o curto prazo? Como ela pode ser utilizada no plano estratégico? Pessoal, o plano estratégico é orientado para o longo prazo. Agora, o plano estratégico precisa ser desdobrado em diversos objetivos e resultados-chave com orientação para prazos menores. Então, o OKR pode ser utilizado para desdobrar o plano estratégico? É claro que sim. Então, nós podemos marcar aqui que o item é errado, não pela primeira parte, mas pela segunda parte em razão desse único aqui. Vamos lá, questão de número 7. A técnica OKR é, é considerada uma filosofia revolucionária e vem sendo usada cada vez mais por diferentes organizações inovadoras, como por exemplo a Procuradoria Geral de Águas Claras. Na reunião de trabalho, inclusive, Pedro defendeu o uso da técnica, explicando aos demais seus benefícios. Dentre eles, encontram-se, um, prazos curtos, Aqui já está falsa. 2. Mais engajamento e responsabilidade por parte de quem participa da elaboração, execução e acompanhamento verdadeiro. 3. Ampla publicização uma vez que metas transparentes e conhecidas por todos melhoram, mais o engajamento e a performance verdadeiro. Então, nós temos aqui 2 e 3 como gabarito, letra C. Tá aí o gabarito. Aqui, pessoal, são questões sobre outros pontos. Aí note que eu botei aí um compilado de vários pontos do seu edital. É, se você quiser aprofundar, inclusive, isso aqui tá no treinamento intensivo do curso de vocês. Então, no treinamento intensivo, tem um detalhamento disso aqui. É, se não me falha a memória, falta eu gravar só a parte de gestão de pessoas. Mas isso aqui eu peguei praticamente todas as questões da Cesgra Rio e a gente analisou uma a uma de forma exaustiva. Então, vale a pena assistir o treinamento intensivo também para a galera que está acompanhando aí ao vivo. Vamos lá! Olha lá, eu separei aqui algumas questões apenas primeiro nessa questão nós temos que ter em mente que a organização é um sistema aberto que se relaciona com o ambiente externo para analisar esse ambiente externo nós podemos utilizar uma ferramenta chamada de PESTEL PESTEL o que é essa análise PESTEL ela faz uma análise política ela faz uma análise econômica, do cenário econômica. Ela faz uma análise social, ela faz uma análise da tecnologia. Esse é aqui, pessoal, é de environment, ou seja, de ambiente. Aí, se a gente joga no português, vira PESTAL. A gente pode colocar aí ambiente. Perdão. Pronto. O ambiente. E aí, por fim, nós temos o L. Esse aqui é o aspecto legal. Aí eu quero que você pare e pense: eu posso colocar aqui outros aspectos? Posso. Agora, note que no caso dessa questão aqui recente de 2023, ela se valeu da análise Pestel para analisar o ambiente externo e descreveu aqui vários: ó, a legal, a natural, que equivale ao ambiental, a política, a econômica, a tecnológica. Note que ela bateu especificamente na análise Pestel e é uma questão recente. Então vamos lá. Em alguns casos, fatores ambientais externos podem ter influência na estrutura organizacional de algumas empresas. A queda da renda dos consumidores foi levada em conta por diretores de uma empresa do setor de varejo que discutiam a melhor maneira de criarem um serviço de crédito consumid ao consumidor dentro do departamento financeiro. Nesse caso, os diretores estão levando em consideração fatores. Bom, o que, que rolou aqui, pessoal? Queda de renda da população. Esse queda de renda da população, dos consumidores, é um aspecto econômico, então aqui não tem muito mistério gabarito letra D. Agora eu destaco o seguinte, pessoal: nessa análise Pestel, pode ser que na sua prova, em outras questões, apareça, por exemplo, o aspecto demográfico. O aspecto demográfico é um aspecto do ambiente externo, pode ser que apareça o aspecto cultural. Então, não se restringe apenas ao PESTEL, pode ir além. Essa queda da renda, por exemplo, é um aspecto demográfico e também econômico. Se não tivesse econômico, no lugar tivesse demográfico, seria uma resposta provável. Então, gabarito aqui no caso, letrinha D. Vamos lá. Questão num cenário global, em rápida alteração, um gestor buscou monitorar o macroambiente político legal de sua organização. Para tanto, ele deve identificar que. Olha só, aqui a gente está falando do aspecto político legal. O que, que o cara tem que identificar no aspecto político legal? Note que, de novo, está batendo aqui político legal, está batendo na análise Pestel. E é uma questão de 2022. Ou seja, cobrou em 2022, cobrou em 2023, vai cobrar em 2024, e é uma coisa simples, sem muito mistério. Vamos lá. É, a Jéssica está perguntando se vai ficar gravada. Vai sim, Jéssica. Acho que fica até disponível essa. Vamos lá. O maior crescimento populacional de camadas da população rural de menor renda no Brasil leva a maiores despesas com custeio de serviços públicos geridos pelo Estado. Pessoal, aqui eu destaco o seguinte: maior crescimento populacional. Aqui a gente tem uma variável do ambiente externo, demográfica, da camada da população rural de menor renda demográfico e se eu estou falando de renda também econômico eu estou procurando político legal tá fora olha b aumento da população carente ó aumento da população carente de novo é demográfico econômico tá fora o aumento da taxa de crescimento da população. Pô, taxa de crescimento da população, distribuição das faixas etárias, seus níveis de instrução e arranjos familiares. Aqui é só demográfica. É, note que não tem nada de político legal aqui. O aumento de negócios realizados no cyberespaço demanda uma regulamentação mais rigorosa. Para! Quem é que regulamenta as coisas? É o governo. Para regulamentar algo, você tem um aspecto legal. Vamos lá. E exige que os profissionais conheçam as principais leis. Principais leis. Aqui você tem um aspecto legal, que protege a concorrência, os consumidores, a sociedade. Opa! Então vamos lá. Se eu estou demandando uma maior regulação, uma maior regulamentação de determinado mercado, isso aqui é sim um aspecto político e também legal. Portanto, essa aqui é a nossa resposta. Olha aí, é, as novas soluções tecnológicas na área de saúde os novos métodos de planejamento viagem das galáxias. Então, quando a gente olha para as opções, gabarito letrinha D. Vamos lá, 10. Uma empresa de petróleo atuando em território nacional anunciou em 2021 seu ingresso na mineração. Pessoal, eu gosto dessa questão, porque Ela é sobre as cinco forças de Potter. Então, aqui você tem as cinco forças... Competitivas de Potter. Isso aqui é assunto certeiro, sem medo de ser feliz. Quais são as cinco forças competitivas de Potter? Eu sempre gosto de visualizar isso numa lógica que envolve entrada, transformação e saída, porque facilita a memorização, tá? Então você vai pensar no seguinte: quem é que fica aqui na entrada? São os fornecedores. Quem é que fica lá na saída? São os clientes. Quem fica apurreando a organização? Concorrentes. E a organização tem produtos que podem ser substituídos por outros. Você tem aqui os produtos. E dentro da organização, você vai pensar no nível de competitividade. Aí eu quero que você pare e analise agora o seguinte. Nosso nosso tempo já está se esvaindo muito rápido. É, vamos lá. Agora eu vou apagar tudo aqui. Ó. Apaguei a entrada, a transformação, a saída. Agora eu quero que você visualize isso aqui da seguinte maneira. Quando eu falo concorrentes, isso aqui é ameaças de novos entrantes. O que, que são novos entrantes? São novos concorrentes. Essa é uma das forças competitivas de Michael Potter. Aí você pode pensar no governo brasileiro, por exemplo. O governo brasileiro pode taxar a entrada de empresas estrangeiras, deixando-as mais caras do que as nacionais? Pode. Ao fazer isso, ele impede a entrada de novos concorrentes em determinados setores. Ou então, o governo brasileiro pode impor regulamentações extremamente rígidas para a operação de empresas aéreas no Brasil, por exemplo. Então, o governo pode dificultar a entrada de novos concorrentes pode ou pode facilitar então quando eu falo barreiras à entrada de novos entrantes são as barreiras que podem ser impostas para a entrada de novos concorrentes por exemplo se eu Rafael decidir abrir um banco para transformar minha vida e eu quero abrir um banco hoje é, tem uma barreira à entrada no setor bancário. Qual é a barreira à entrada no setor bancário? O enorme volume de capital exigido. Além disso, há um vasto número de regulamentações do Banco Central que eu vou ter que respeitar. Então, perceba o seguinte: há várias barreiras para a entrada no setor bancário. Agora, se eu quiser abrir uma fábrica de sorvete, tem muito menos barreiras para a entrada de novos concorrentes. Então, alguns setores têm muitas barreiras à entrada de concorrentes, outros setores têm poucas barreiras. Isso determina. Direto ou indiretamente, o nível de rivalidade, o nível de competitividade existente no ambiente de negócios. Agora vamos lá. Existem ainda as ameaças de produtos substitutos. Deixa eu colocar aqui: ameaças de produtos substitutos. O grande exemplo disso aqui é o smartphone, que substitui tudo. Daqui a uns dias vai substituir até a gente esse troço. Então, entenda o seguinte: o que é a ameaça de produtos substitutos? É o risco de determinado produto ser substituído por outro. Quanto maior esse risco, maior o nível de rivalidade. Quanto menor esse risco, menor o nível de rivalidade. Vamos lá, dando segmento aqui na brincadeira. Nós temos ainda o poder de barganha dos clientes. Que pode ser alto ou baixo. Por exemplo, um cliente com alto poder de barganha pode comprar o fornecedor? Pode. Então o um cliente tem um poder de barganha maior. Ou então o cliente depende muito do fornecedor, tem um poder de barganha menor. O poder de barganha do cliente pode ser maior ou menor. E isso vai determinar, seja direta, seja indiretamente, o nível de rivalidade existente aqui no mercado, a competitividade. E por fim, temos o poder de barganha dos fornecedores. E aí, você imagina a seguinte situação hipotética: só tem um fornecedor de determinado insumo no Brasil. Opa, esse fornecedor tem um enorme poder de barganha e determina o nível de competitividade existente no mercado. Então, essas são as cinco forças competitivas de Potter. Quando eu venho para esse testão aí, olha só o que está que rolando: uma empresa de petróleo, uma Petrobras na vida, que atua em território nacional, anunciou em 2021 seu ingresso. Na mineração. Presta atenção. Então, o que, que a gente tem aí? Uma empresa de petróleo ingressando na mineração. O que, que é isso, pessoal? É um novo entrante. É um novo concorrente que vai surgir no mercado. Ele vai afetar a competitividade do mercado? Vai. Agora, vamos ver o restante da questão. É, devido à lucratividade do setor, por meio de joint venture, o que é joint venture? É se juntar com várias organizações, ou com duas ou mais organizações, para realizar um projeto. Por meio de joint venture, para a exploração de mina em Carajás. A capacidade de produção da empresa poderá chegar a 10 milhões de toneladas de minério de ferro ao ano, o que preocupa analistas em função do potencial de redução do preço da commodity. Presta atenção. A empresa de petróleo que vai entrar é tão grande que ela vai produzir 10 milhões de toneladas de minério. Então, vai ter tanta oferta que o preço da commodity pode cair. Então, presta atenção: a ameaça de novos entrantes aqui é um concorrente muito grande que vai produzir uma quantidade muito grande, fazendo com que a fatia de mercado caia. Ou seja, a rentabilidade do setor pode cair drasticamente. Segundo executivos, o projeto é viabilizado até mesmo se o preço de minério de ferro cair para. 60 dólares a tonelada. Pô, 60 dólares a tonelada de ferro, caramba! Analistas ressaltam o excelente histórico da empresa para alocação de capital, o que exerce papel fundamental na captação de financiamento para o projeto. Ou seja, essa empresa vai entrar. Dificilmente você vai conseguir criar uma barreira. Considerando-se o modelo das cinco forças de Potter, o reflexo da criação da unidade de negócios na queda do preço da commodity está relacionada à barganha de fornecedor? Nada a ver. A ameaça de substituto é minério de ferro, não substitui nada, é mais do mesmo. Barreira de saída, não estamos falando de barreira de saída de concorrentes. Força do cliente? Também não. Sobra o que, pessoal? Novo entrante. Então, a questão descreveu aí a entrada de um novo concorrente que vai afetar drasticamente a competitividade no setor, dada a sua alta produtividade. Ele fala aqui em 10 milhões de toneladas de minério de ferro, caramba! Vamos lá, dando segmento. Nosso tempo já pipocou, pessoal. Deixa eu ver se ainda tem muita questão. Tem questão pra caramba ainda. É, essa questão 13 é uma questão bem interessante. Vamos fazer a 11, a 12, a 13 e depois vocês vão ter que fazer sozinhos, viu? A direção de uma empresa de energia está avaliando o ambiente externo da empresa e observa que, po... que o poder de negociação do seu fornecedor é mais forte. Olha só. Poder de barganha do fornecedor. como é? Forte. Aí você tem que pensar em quê? Entrada, transformação, saída. Essa aqui é a organização X. Esse aqui é o fornecedor da organização X. O fornecedor tem um alto poder de barganha, é forte pra caramba. Por que, que esse fornecedor tem um alto poder de barganha? Essa é a pergunta. Há muitos fornecedores? Pessoal, se há muitos fornecedores, o poder de barganha do cara não é forte, o poder de barganha do cara é fraco. Por quê? Se tem muitos fornecedores, eu posso trocar ele por outro. Não é o caso. B, há aumento de disponibilidade de insumos e há insumos substitutos. Pessoal, se tem insumo para substituir o insumo desse fornecedor, o poder de barganha dele é fraco, porque se ele me apurra em a, eu troco ele por outro, eu troco ele por um insumo substituto. A empresa pode realizar integração vertical reversa. O que diabo é integração vertical reversa? Bom, seria essa empresa aqui comprar o fornecedor, fazendo com que ele passe a fazer parte dela. Bom, se a empresa pode comprar o fornecedor, você teria um cliente forte e um fornecedor fraco. Não é o caso aqui. Pegou? Olha a D. A empresa incorre em custos altos para utilizar alternativas. Olha só. Agora mudou o jogo aqui, hein? O que que seria incorrer em custos altos? Vamos lá. A empresa compra desse fornecedor que é forte pra caramba. Para trocar de fornecedor, trocar desse fornecedor aqui para outro, vai ter um alto custo de troca de fornecedor. Eu vou ter que gastar um montão de dinheiro para trocar o fornecedor. Se eu vou ter que gastar um montão de dinheiro para trocar o fornecedor, a empresa incorre em custos altos para utilizar alternativas. Esse fornecedor é forte para caramba, porque eu não consigo trocar ele por outro sem gastar muito. Essa aqui é a que mais fez sentido até agora. Olha aí. O volume de vendas para a empresa é importante para a sobrevivência do fornecedor? Olha só. Se o volume de vendas para a empresa é importante para a sobrevivência do fornecedor, nós temos um fornecedor que depende muito desse cliente. Então, temos um fornecedor aqui mais fraco. Então, a única que descreve um fornecedor forte, com alto poder de barganha, é a letra. D. E aí, vocês precisam ter em mente que essas questões são bastante interpretativas, contextuais, são boas questões. Vamos lá, dando segmento, vamos na 12, nossa penúltima questão. É... Pessoal, olha só. Um aplicativo de delivery alimentar lançou formalmente, ainda em 2021, uma fintech voltada ao segmento de alimentação. Segundo o CEO, o objetivo foi oferecer crédito e soluções digitais aos restaurantes para que pudessem manter ou ampliar seus serviços. A... É após analisarem os reflexos da pandemia em seu segmento de atuação. Ponto. A nova estratégia foi assim pensada, já que a grande maioria dos restaurantes cadastrados foi impactada com a queda de faturamento e dificuldades de se adaptarem tecnologicamente. Através das ferra da ferramenta, os donos de restaurantes poderiam realizar transferências, TEDs, pagar boletos e receber via cartão, além de solicitar a antecipação de recebíveis do aplicativo e fazerem solicitações de crédito. Essa fintech foi o primeiro banco dos restaurantes subbancarizados, sendo uma construção que contou com a uma colaboração de vários setores da organização. Na visão do CEO, o aplicativo criou a estratégia em um processo intencional. Aqui, pessoal, o escopo dessa questão é entender o seguinte: a estratégia de uma organização pode ser intencional ou não intencional. Então, olha só: a estratégia pode ser deliberada, que é uma estratégia intencional. Ou pode ser emergente. O que é uma estratégia emergente? É aquela sem querer, espontânea, não intencional. No caso, o cara planejou criar um banco para restaurante e criou um banco para restaurante. Então a gente tem aí um exemplo de estratégia deliberada. Ou, como a banca utilizou, intencional. E não emergente ou espontânea. Mimética implícita e sigiloso, isso aqui é viagem, pessoal. As outras duas ali poderiam ser. Por quê? Essa emergente aqui é o equivalente ao espontâneo. Então, o gabarito aí é a letra B, sem medo de ser feliz. É Isso aqui é uma, um registro importante. Sugiro que vocês estudem a diferença entre estratégia. Deliberada e estratégia emergente. A Cisgan Rio gosta e cobra. É frequente isso. Vamos lá, dando segmento. Essa é a última questão, pessoal. Nessa última questão, é, nosso tempo já pipocou era para nós falarmos da matriz BCG e da matriz GE eu aposto em uma questão sobre uma das duas na sua prova em especial a matriz GE que é uma mais abrangente que a matriz BCG e aí como a questão está aqui com o gabarito é, eu sugiro que vocês deem uma lida no comentário aí do gabarito tá bem sucinto mas está bastante útil aqui é um exemplo da matriz GE então deem uma lida aí posteriormente aqui é uma síntese das demais ferramentas nada demais também é, por hora pessoal então já que meu tempo explodiu eu agradeço enormemente a presença de cada um de vocês da Jéssica do Thiago, da Fernanda da Julie é, de todos que participaram, espero que essa breve revisão tenha sido útil e relevante para vocês fixarem alguns conceitos importantes, como os conceitos de eficiência, eficácia e efetividade, a análise do macroambiente no qual a organização está inserida por meio da técnica Pestel, além de outros detalhes que nós analisamos aqui. Por hora, eu deixo um grande abraço a todos, muito obrigado pela presença e nós nos vemos nos próximos eventos aqui no GranCursos. Tchau, tchau!